Fala galera do meu canal, Mestre das Máquinas, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. Essa lavadora é uma Consul Jasmine, ela está fazendo um barulho estranho, né? Na hora que eu tô para centrifugar, não é rolamento, tá bom? Não é rolamento, não é mecânica destruída, não é mecanismo, não é conjunto câmbio, tá bom? Vamos descobrir o que é isso aqui, ó. Tá aqui na centrifugação pra gente ver o que é, ó. Olha o barulho que tá fazendo essa máquina. Olha só isso. Olha esse barulho que tá fazendo. Bota o microfone aqui mais perto. Então, eu vou desligar aqui. Vamos deitar essa lavadora para a gente verificar o que está acontecendo aqui. Provavelmente isso é lá na bomba de drenagem, tá bom? Vamos olhar. Pronto, a máquina deitada. A ideia aqui agora é abrir essa parte aqui de baixo. Bom, começa a tirar esses parafusos aqui. Parafuso de 7,32 avos. 1, 2, 3, 4. Vamos puxar aqui, ó. Aí aqui agora, o que é que a gente faz para tirar isso aqui? Como é que a gente faz? Enrosquei esse pé aqui. E puxa. Pronto. A gente tem acesso a toda a parte da mecânica, né? Motor, polia, a cia, né? Que é a correia, capacitor, né? E aqui nessa lavadora ela tem uma solenoide, tá bom? Para travar a centrifugação. Então nós temos aqui a bomba de drenagem, que é essa menina aqui. Vamos tirar essa bomba de drenagem para ver o que está acontecendo com ela, ou se o problema realmente está nela. Bomba de drenagem aqui, os parafusos são de 1/4, 3 parafusos. A gente, quando vai tirar a bomba, a gente tira a bomba com muita calma, porque às vezes ela tá, aquele barulho é alguma coisa que está dentro dela, caiu dentro dela. Pronto. Tirado os 3 parafusos, agora a gente pega ela assim, ó, faz esse movimento aqui, ó. Pronto. O que é que a gente vai fazer? Vamos levar essa bomba lá para a bancada para a gente fazer um teste simples, tá bom? Vamos lá. Já aqui com a bomba de drenagem na bancada, como é que a gente testa? A gente pega um cabinho, né? Simples, um cabinho desse. Com esse cabinho você coloca uma ponteira aqui, uma ponta aqui, né? Uma saída para um lado, saída para o outro. Não importa aqui a inversão. O que é que a gente faz agora? Agora a gente vai energizar. Tá aí, ó. Problema simplesmente é esse aqui, ó. Ela tá girando para um lado e para o outro, para um lado e para o outro, certo? E o problema tá aqui, ó. O barulho era esse aqui, ó. Ok? Ó, tá vendo? Essa peça aqui quebrou, tá? Beleza? Vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu desenergizar ela aqui. Desenergizei. Aqui na bomba de drenagem, ó, tem essa pecinha aqui que ela encaixa aqui. É para encaixar aqui, certo? Mas ela não é para soltar. Não é para soltar esse aqui, porque quebrou aqui, ela corroeu, certo? E soltou aqui. Aí esse barulho era essa pecinha aqui dentro batendo, ok? O que é que a gente faz agora? A gente vai substituir essa bomba de drenagem, tá bom? Vou pegar uma outra. Vamos testar essa outra bomba aqui, tá bom? Essa aqui, a que tá quebrada, né? Nós vamos deixar ela daquele ladinho e vamos testar essa outra bomba, certo? A bomba ela vai ter apenas 2 pinos. Então, de um lado e do outro, vamos energizar. Olha lá, certo? Não faz barulho
Nenhum. Ok? Então, vamos colocar essa bomba lá na lavadora. Vem. Aqui de onde a gente tirou. Vamos colocar outra. Essa posição aqui. Chave de 1/4, né? Outro parafusinho aqui. E o outro parafuso aqui embaixo. Ok. Agora vem com chicote. Beleza. Vamos fechar aqui. Ele tem que encaixar aqui dentro. Vou colocar o pezinho tá aqui. E os parafusos 7/32. E o último aqui. Bem, vamos levantar essa lavadora agora e fazer os testes. A lavadora já é energizada e já em centrifugação, barulho, acabou. Ok? Aqui, a única coisa que ela vai fazer aqui agora é centrifugar, tá bom? Aí, ó. Perfeito? Máquina lava silenciosa, perfeitinha, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o likeão aí, deixa o likeão para nos ajudar. Beleza, meus queridos, meus amigos? Deus abençoe e obrigado a cada um de vocês que estão comentando e curtindo o meu trabalho aí. Forte abraço.